primeiro vlog em Praga. No último vídeo vocês viram que eu cheguei por Berlim, fiquei uma noite lá e vim pra Praga. Aqui estou com a minha melhor amiga, Manuela, que está filmando. Hello! E a gente tá aqui no St. Christopher Inn, um hostel que eu já fiquei também em Bruxelas, já fiquei na Escócia e também fiquei em Berlim. É uma rede de hostels muito legal e eu pensei em começar esse vlog, já que a gente tá saindo de casa agora pra turistar, a gente tomou café da manhã, como vocês viram. Eu pensei em começar esse vlog mostrando o nosso quarto, que na verdade é meio que um apartamentozinho. E o legal desse hostel é que você tem várias opções. Você pode escolher desde o mais barato, tipo um quarto com, sei lá, 16 camas, ou você pode ter um pouco mais de privacidade, que foi o que eu e a Manu escolhemos. Então aqui temos nosso quarto com duas camas. Eu fico com a menor porque a Manu tem 80 e sei lá quantos. Essa é da Manu. Esses espelhinhos aqui são legais porque eles são tipo um cofre. Aí eu coloquei meu cadeado aqui. Aqui tem tipo o nosso documento e tal. Que ele tá aberto. Ah, boa. Dentro dele também tem tomada. Então se você quiser, tipo, deixar seu celular carregando aqui, trancar e tomar banho, enfim, fica bem seguro. Aqui fora, vamos mostrar lá fora? Vamos. É bem fofo. Aqui daí tem uma janela e temos essa porta. Onde você consegue, sei lá, se você for fumante e tal, dá pra usar esse espaço. Aqui são outros quartos, então a galera meio que se encontra aqui. O dia tá muito vistoso. Tá muito legal. Vamos lá. Saindo da nossa porta, aí a gente consegue ver um pouquinho lá embaixo, assim. Deixa eu dar um spoiler. Mas assim, da escada, é tipo um apartamentozinho mesmo, cara, muito legal. Aí aqui tem uma mesa de 6 cadeiras, a gente tem essa janela que dá pra ver Praga um pouquinho do alto. E tem umas plantinhas, tem um sofá, mesinha. E pra lá tem uma cozinha. Nosso quarto de hostel. E aí tem fogão, micro-ondas, enfim, tudo bem. E panelas, várias coisas, caso vocês precisem. O que é legal, você pode cozinhar no hostel e economizar bastante, né? E aí aqui do lado tem geladeira e tem o quarto A. A gente ficou no quarto B lá em cima. E o quarto A, eu não sei quantas camas tem, mas ontem tinha uma galera aqui, então acho que tem pelo menos umas 4 camas ali. E vindo pra cá, ah, tem esse barulho, né? Uhum. Mas dá uma filmadinha, é muito bonito. É todo de cimento queimado. Olha, eu sou bem alta. Bem alta. Tem um secador. Aqui a gente sai lá pra fora, pro corredor, e aqui do lado da porta tem secador. E vocês me perguntaram muito também lá em Berlim, quando tava lá, se tinha secador, e todos os St. Christopher's que eu já fiquei tem. Então acho que eles tentam manter o padrão, então acho que sempre vai ter. E não é legal levar o secador no seu mochilão, não, vai ficar pesando e tal. Então ou você lava o cabelo com bastante antecedência até você sair de casa, ou escolhe um hostel que tenha secador, porque vai ser mara. Esse foi o nosso quartinho aqui nesse hostel. Além disso, também tem café da manhã incluso, tem um bar lá embaixo, todo dia rola alguma coisa, tipo karaokê, prova de cerveja, então é bem bacana. Se você tá viajando sozinha também, dá pra ficar em quartos compartilhados, então você conhece bastante gente. E é isso, agora a gente vai começar o nosso dia nessa cidade tão linda, que estamos apaixonados, e espero que vocês gostem de acompanhar esse vídeo com a gente. Thank you.
meia hora do nosso hostel até o centro, porque a gente gosta de andar, né? A gente gosta de andar. Eu tenho que dar uma agachada aqui, ó, porque senão eu não apareço, pessoal. E aí agora a gente tá indo até a Old Town Square, que é a praça principal. A maioria das cidades da Europa vão ter uma Old Town Square. Provavelmente. Que eu acho que, antigamente era onde acontecia tudo, né? Daí sempre tem uma igreja, sempre tem a prefeitura, tipo, tudo no mesmo lugar, então é bem fácil de turistar. E a Europa inteira é muito antiga, né? A gente tá acostumado com o Brasil, que é um país super novo, e aqui tudo é mais velho que o Brasil. Sim. Tipo, qualquer prédio é mais velho que o Brasil. Sim, tipo a República Tcheca, que é de Praga, a fundação dela foi no século IV. Tipo assim, ontem a Michelle falou, fiquei chocada. Um canal que eu indico muito pra vocês que estão vindo pra Praga é o Honest Guide. Se você entende inglês, vai ser ótimo, porque ele é um cara tcheco que fala inglês e dá muitas dicas sensacionais pra visitar a cidade. E uma delas é que aqui em Praga eles têm o costume, infelizmente, de dar o calote nos turistas quando vão trocar o euro ou o dólar pra coroa tcheca, que é a moeda da cidade. A coroa tcheca é tipo assim, 25 coroas tchecas valem 1 euro. Então você consegue comprar muita coisa, tipo, sei lá, uma cerveja com 30 coroas tchecas. É 1 euro e um pouquinho a cerveja aqui na República Tcheca, considerando que em Dublin, por exemplo, é 6 euros. Então acaba que você bebe bastante aqui. E por conta disso, por ser tipo uma moeda tão diferente assim, ó, sei lá, 100 coroas tchecas são só 4 euros, mas parece que é muito mais. Eles acabam dando um calote nos turistas e às vezes te convertendo o dinheiro de forma errada, você acaba perdendo alguns euros, enfim. Então, esse Honest Guide, ele postou alguns exchange places, né, esses lugares de casas de câmbio que são seguros. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição pra vocês darem uma olhada, mas esse aqui em especial foi onde a gente trocou o nosso dinheiro e deu tudo certo! A gente não levou calote, a gente chegou tipo quase suando assim, porque a gente leu tanto sobre isso que a gente ficou realmente com medo. Mas tipo, 50 euros deu 1.250 coroas tchecas. Agora aqui a gente tá na Venceslau Square, que é uma praça Venceslau, que tem 750 metros, porque ela vai até lá, naquele monumento que é o Museu Nacional de Praga. Muito legal, acho que custa 250 coroas tchecas pra visitá-lo. Talvez a gente visite, não sei ainda, mas essa praça, ela é muito importante pros tchecos, porque foi aqui que começou a Revolução de Veludo, onde deu fim ao comunismo, porque sim, depois da Segunda Guerra Mundial, a Praga, ela ficou por domínio soviético e aí por muito tempo ela foi comunista e a cidade, os tchecos, enfim, já sofreram bastante com isso e foi aqui que toda essa revolução aconteceu. Então as pessoas, sempre que tem alguma parade, algum desfile, alguma comemoração, acontece aqui. Hoje e ontem ela estava fechada, eu não sei se ela é sempre fechada, mas é muito legal porque daí tem muita gente andando, a galera sai com os doguinhos pra passear. E aqui ao redor tem basicamente muitas lojas, hotéis e restaurantes. São restaurantes um pouco mais caros, porque são ficam numa localização muito X, né, da cidade. Mas pra dar uma olhada e dar uma volta, eu acho que é um momento, uma parte interessante da cidade pra você conhecer. Paradinha rápida aqui pela nossa caminhada em Old Town para mostrar para vocês a Universidade Carolina. Essa universidade que fica aqui no meio de Praga, na frente da Opera States. Nada mais, nada menos que Albert Einstein deu aula aqui, foi professor por algum tempo. Então assim, né, a gente vem aqui, olha e pensa, caralho, esse cara já entrou nesse portão, eu acho que eu vou ter o mesmo QI que ele, só de estar aqui perto. Vou ficar mais perto. Torre da Pólvora é um dos portões que restou aqui na cidade de Praga, que antigamente era toda murada e hoje em dia ela separa a parte velha, antiga, e a parte nova da cidade. Ela tem estilo gótico e é bem antigo. Dá pra subir lá também, eu acho que por 2 euros, mais ou menos umas 50 ou 60 coroas tchecas, mas a gente vai subir uma outra torre nesse vídeo ainda.
Aqui na Old Town Square você pode visitar a Torre do Relógio, que é um dos únicos relógios astronômicos ainda em funcionamento. Essa torre ela foi construída em 1338, ela tem 69 metros de altura. E aqui nessa torre também fica a Câmara Municipal de Praga, onde você também pode, no segundo andar, olhar o museu e ver toda a exibição que eles têm por aqui. O ticket completo para você visitar o relógio, para você subir na torre e visitar o museu, é 350 coroas, ou só para subir na torre, 250 coroas. Então vale muito mais você comprar o ticket completo, porque tem várias coisas inclusas e é muito bonito ver a cidade de Praga aqui de cima. Você consegue observar todas as muitas torres, porque a cidade é conhecida por ser a cidade das mil torres. Então eu acho que é com certeza um ponto que você tem que colocar no seu roteiro. Ou descer de elevador ou de rampa. A gente já andou pra caralho hoje, estamos descendo de elevador. Town Square, que seria, como eu falei antes pra vocês, a praça principal da cidade. Aqui você pode observar o relógio astronômico, que foi construído no século XV e é um dos únicos relógios astronômicos que funcionam ainda no mundo. Ele, além de mostrar as horas, também mostra as fases da lua e tem uma relação com os meses do ano. E a cada hora, 12 apóstolos se apresentam para as pessoas que estão ali. São 12 bonequinhos mecanizados que saem, como um relógio cuco, sabe? Então eles saem a cada hora quando o sino da igreja bate. Aqui nessa mesma praça também tem a Câmara Municipal, que fica nessa mesma torre, e a gente vai visitar ali depois. E também fica essa igreja aqui, que é um dos maiores símbolos da praça. E é esquisito, porque na frente dela tem outras construções, né? Tipo, não dá pra ver ela por completo, mas lá de cima da torre a vista deve ser sensacional. E aqui atrás de mim, onde a gente vai agora, é a igreja de São Nicolau. Na verdade, é uma catedral de São Nicolau. Você sabe qual é a diferença entre catedral e igreja? Comenta aqui embaixo pra mim. Aqui na praça principal e também em vários pontos da cidade tem esse doce que eu não me arrisco a falar o nome, talvez algo como Trudelik. Eu não sei. Dizem que é bem tradicional de Praga, só que muitos tchecos que moram aqui dizem que eles quase nunca comem isso, que na verdade começou na Hungria, então em Budapeste é ainda mais típico do que aqui. E sei lá, as pessoas tipo, viram que foi pegando, é gostosinho, começaram a colocar sorvete e Nutella dentro. Então é meio que um doce muito gostoso, não tem como não ser bom. Se você vier pra Praga, vale experimentar, mas não que seja algo totalmente tradicional. Tem muitos outros pratos, muitas outras coisas que você pode experimentar, assim como as cervejas, que é muito mais tradicional do que esse doce aqui. A gente vai fazer o tour guiado pelo The Old Town Hall aqui em Praga, que tá incluso lá naquele ingresso de 350 coroas. Então a gente, acho que tem tour sempre às 10, às 11, às 2 e às 4 da tarde em inglês. Então é bom pra você que não entende nada de tcheco, assim como eu. E a gente usa um crachazinho e logo vai ter um guia turístico pra nos ajudar.
gente acabou de visitar o The Old Town Hall, que tava incluso naquele nosso ticket. Foi muito legal, né, amiga? Muito legal. Gostei mais da parte de baixo. A gente visitou uma parte subterrânea, eu fiz vários takes. Não dava pra ficar falando, porque tem uma guia, né, que explica tudo. Então é bem bacana, dura uns 45 minutos, mais ou menos. E era tipo uma casa do começo da... de quando Praga começou, assim. E era uma casa, tipo, que o chão ainda é o original. É o original. Uhum. E que a casa era, tipo, quase 8 metros, acho que, abaixo. Agora é 8 metros, porque dava muita enchente. Isso. Então eles tiveram que aumentar toda a cidade, mas a casa manteve. É muito louco, porque a janela que tem lá, hoje em dia, é como se fosse janela pra rua. Não dá pra ver a rua. Sim. É tipo subterrâneo. E antigamente... na época era como se fosse uma casa normal, sabe? Tipo, no nível da rua. Agora a gente tem que descer 8 metros pra visitar essa casa. Mas ela quis dizer que, tipo, o nível da cidade todo aumentou. Isso acontece muito em Roma também, aconteceu. Os níveis das cidades mais antigas, assim, na Europa, eles vão aumentando conforme os anos. Por conta de enchente e outras coisas. Mas é muito bacana pra visitar. Bacana. É muito legal. Porque daí tu sabe um pouco mais da história também. Da história da cidade e, enfim... a guia foi uma fofa, aprovada. Só pra vocês ficarem sabendo, essa aqui é a Casa Minuto. Foi uma das casas do Kafka, um artista muito famoso aqui pra República Tcheca. E ela também fica aqui na Old Town. Então dá pra investir um tempo bem legal aqui nessa parte da cidade, nessa região. É sempre cheia de turistas. Então se você quiser uma foto legal no relógio, uma foto legal na praça, venha bem cedinho. Ó, aquele ali é o relógio astronômico, na verdade. E a gente foi até lá em cima daquela torre, visitamos todas essas casas no tour, mas toda hora cheia, os 12 apóstolos saem por uma portinha ali, ó, bem pequenininha, e olha o tanto de gente que fica aqui pra ver. Esse lance de ver os apóstolos ali no relógio é só se, tipo assim, você estiver passando pela praça e estiver faltando, sei lá, no máximo 5 minutos, tá? Porque senão não vale a pena ficar esperando. O mais legal é você comprar o ticket e ir na torre, fazer o Old Town Hall Tour. E aí você vai ver, tipo, os bonecos de perto, bem maiores, enfim. Ficar ali por muito tempo não vale a pena. A menos que você esteja com uma cerveja na mão. Agora eu e a Manu vamos para mais um guia, um tour guiado. A gente vai fazer o complexo de Clementino, que é uma universidade que foi lá criada em 1500 e pouco. Isso é muito legal. Tudo em Praga é muito antigo. Tudo tem pelo menos 500, 600 anos. E tipo, o Brasil não tem isso, sabe? Então é muito louco. E aí a gente vai visitar também uma biblioteca, que é uma das bibliotecas mais bonitas do mundo. Reduzir pelas fotos, parece um negócio maravilhoso. Parece sensacional. E também uma torre astronômica. Enfim, eu acho que vai ser um rolê bem legal. Custa 300 coroas pra cada um, que é mais ou menos 12 euros. E quem tem cartão de estudante paga 200. Paguei 200. Lugar pra ver Praga de cima. E esse dá pra ver até a Ponte Carlos e o rio. Bem lindo. Visitamos Clementino. Foi muito legal, né? Foi muito legal. A foi biblioteca muito é um negócio maravilhoso. Só que não pode tirar foto, então eu vou deixar aqui, ó. Fotos da biblioteca que tem no Google. E a gente achou que poderia tirar uma foto dentro. Mas você pode entrar e ver. E o máximo que pode ficar com a porta aberta. Vamos sair do meio da rua? Vamos. É interessante não ser atropelado em
Braga. E o máximo que pode ficar com a porta aberta pra mostrar pra galera em cada tour é 10 minutos. Então, assim, tem muitos livros antigos, tem umas coisas lá, tipo, de 1500 e pouco, 1700 e pouco. A biblioteca é linda, realmente vale a pena. Você não vai poder fazer uma foto pro seu Instagram, mas tudo bem, seus olhinhos vão ver. E você pode imaginar a foto. É, claro. Você pode pegar uma do Google e postar. Ensina a ter criatividade, entendeu? Você bota na sua cabeça, imagina a pose e não faz. Isso. Mas tem a torre. Tem a torre astronômica, que é muito legal, tipo, com vários telescópios e coisas que eles usavam pra medir, assim, a rota dos planetas, sabe? Tipo, como que eles estavam no céu. E tem um lance que, tipo, todo meio-dia, pra eles saberem que era meio-dia, um buraquinho lá da torre mostrava um raio de sol num certo ponto ali do chão, e aí isso determinava, tipo, antes do relógio, sabe? Isso determinava que era meio-dia. Então é muito legal, também falam muito sobre a história do relógio, e acho que vale muito a pena você vir. O último tour acontece às 6 da tarde, a gente pegou 2:30, mas agora em primavera escurece até 8:30, então ainda assim é muito legal você, mesmo pegando o último tour, ver a vista lá em cima, que também é linda. Dá pra ver tudo. Dá pra ver tudo. E vai com cuidado, porque não é muito seguro, não. É verdade, vai se agarrando na parede. E se prepara, porque tem escada pra caralho. É muita escada, muita escada. Muito, e quando tu acha que acabou, tem mais um pouco. E é aquela escada que faz... É uma escada de 1800 e sei lá quanto. Cara, sério. E meu pé, 41, não cabia no degrau. Então assim, ó, vai devagar, tá? Vai devagar. Devagar e sempre. Devagar e sempre. Michelle sommelier de cerveja desde sempre. Com licença, pessoal. Será, né? Ver quais notas tem. Nossa, é bem boa. É muito boa. Eu achei que era bem ruim, pra ser sincera. O final não é herbalzinho, herbal, assim? Parece que eu tô tomando um perfume. É bem gostoso. Bem verão. Adorei. Adorei. Verão de Praga. Uhum. Só vai dar isso. A gente pegou uma só porque custa 95 coroas. É mais do que dá pra comprar 3 chopes aqui. É. Mas pra experimentar. Não que seja caro, mas é uns 3 euros, assim. É, e tipo, também... Vai que era ruim, né? É. Mas é bem boa. E vale a pena conhecer esse lugar. É muito fofo. Quando a gente tava lá no Absinthe Rie, que é aquele bar todo de absinto, um dos mais tradicionais aqui de Praga, é uma bebida muito comum, e foi muito legal. A cerveja foi 95 coroas, é algo como 4 euros, é 3 euros e pouco, então não é algo que, tipo, a gente considera barato, levando em consideração que tem cerveja por 1 euro, mas foi uma experiência, né? A gente precisava passar, tanto que a gente comprou só uma para as duas experimentarem. E aqui do lado da Absinthe Rie a gente encontrou um restaurante vegano que eu encontrei naquele aplicativo Happy Cow, sensacional, se chama Forkies, e o menu todo é vegano. Eles têm Beyond Meat, aquele hambúrguer que imita carne de verdade, né, carne animal.
só que é feita com proteína de ervilha. Eles também têm alguns outros tipos de burgers. Tem hot dog, tem bagel, várias opções, até algumas de sobremesa. E o preço foi bem legal. Eu e a Manu, a gente comprou um hot dog e um burger com fritas. E deu 11,40€. 11,40€ pra duas pessoas comerem, cara. Isso é muito barato. É muito barato. Tem lugares que, tipo, uma pessoa só comendo no budget é 10€. Então eu mesmo levo em consideração cada refeição minha por 10€. Pra, tipo, eu ter uma noção mais ou menos de quanto que eu levo nas minhas viagens. Então gastar 11,40€ pra duas pessoas é muito bom. E a gente pegou duas coisas diferentes pra poder dividir. Quando chegar eu mostro pra vocês. E uma coisa que eu queria falar é sobre a moeda daqui, né? Hoje mais cedo eu falei sobre trocar o dinheiro e tal, mas eu queria mostrar as notinhas, porque são bem diferentes. Essa é a nota de 100 coroas tchecas, dá mais ou menos 4€, e essa de 15, que é melhor, 500 coroas tchecas. Essa moça bonita aqui. Muito legal. E também, olha só que legal, tem mulheres nas notas. É difícil ter mulher na nota, né? Na moeda. E também a gente tem muitas moedas. Aqui eles dão muita moeda, assim como em vários lugares da Europa. E só que as moedas aqui elas ficam mais pesando do que realmente valem, assim, porque uma coroa tcheca é muito pouco. É tipo, sei lá, não sei se nem um centavo de euro. Tu tá ansiosa pra comer? Meu Deus, cara. A gente só tomou café da manhã hoje. Eu vendo aqui o mundo aqui que a gente pode falar em português, que provavelmente ninguém vai entender. Nada. Mas assim, a gente às vezes fica com medo. Mas eu tô olhando aqui do lado e tá bem gostoso. Não tinha visto. Tô até passando. Ai, caramba! E a gente só tomou aquele café da manhã ou de manhã no hostel, né? Aquele de graça. Aquele. Mas, cara. Agora são que horas? 7h40. Faz muito tempo que a gente comeu. É. A gente tá economizando bem. Foi 10? Ah, o jejum já? Meu Deus, jejum intermitente aqui. Final do dia a gente tá como? Contando moeda. A gente vai pagar duas cervejas em moeda, né? Duas cervejas em moeda. Cada uma custa 28 coroas. É tipo 1,10€. E lá em Dublin, por exemplo, uma pint, que é esse mesmo tamanho, quanto que é, amiga? 6€. 6€. Às vezes na sorte, 5. Pois é. Daria pra comprar 5 dessas em Praga. Eu ia ser muito mais feliz. Uma coisa que eu preciso, antes de terminar o vlog, falar pra vocês é que a República Tcheca é o país que mais bebe cerveja no mundo inteiro, e numa cidadezinha bem próxima aqui de Praga, chamada Pilsen, que o estilo Pilsen de cerveja foi criado. E a marca que criou esse estilo é a Pilsner Unreal. Eu vou deixar aqui na tela, talvez eu esteja falando tudo errado. Mas a gente ainda não experimentou essa. Quem sabe no próximo vídeo você não veja eu experimentando. As cervejas deles são mais fortes, assim. Tipo, se eles tomassem Skol, eles iam achar que é água. Com certeza. Mas vou te contar uma coisa. Na Irlanda, no bar que o meu namorado trabalha, a cerveja mais vendida é a Brahma. Cala a boca. Eles acham que é, tipo, refrescante, leve. E lá tem trocentas mil cervejas fortes. Eles não são tchecos. Não. E esse foi o primeiro vlog aqui em Praga. Eu espero que você tenha gostado de passar esse dia com a gente. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, o seu comentário. Se inscreva no canal se você ainda não tá inscrito. E comenta aqui embaixo, cheers, pra eu saber que você assistiu o vídeo até o final. E aí, ó, brinda comigo. Me conta, você gosta de cerveja? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!